Bom, gente, está começando mais um Shop Tour Automóveis, onde você vai encontrar as grandes ofertas, carros especiais e ofertas especiais. Se você perdeu algum momento do Shop Tour Automóveis, dá uma ligadinha, 0800-552-553. O Shop Tour Automóveis vai ao ar na sexta-feira, às 10 da noite, sábado e domingo, 10 da manhã. A partir de agora, Shop Tour Automóveis para você.